Se prepare que agora você vai morrer, né? Sua lagartixa queimada. Isso, alegria, alegria! Malandrinho e Reizinho, valeu! É o ciclo sucesso em todo o Brasil. O que ele faz com os pés? Eu tenho certeza que ninguém aqui consegue fazer com as mãos. Com vocês, uma jovem revelação. Júlio Sasakura Brandão, tranca! Júlio Sasakura! Mais ou menos 90 km por hora em giro. Vamos lá, vamos lá. Isso, público incentivo nas palmas, agora.
bravissimo. Chegamos ao ponto máximo desta apresentação. Fogo em chamas. O quarto elemento da natureza. Criança não pode brincar com fogo. Perigoso. Somente para profissionais. Vai! Diga! Bravíssimo, Júlio Sasakura, Redão. É o circo sucesso em todo o Brasil. Ela, a princesinha do ar, Renata Julie Redão. Bailando no ar, acrobacia aérea no ouro russo.